Olha, já começo o seguinte, dizendo que o Saci Pererê, como está sendo chamado nas redes sociais, foi preso, detido. Presta atenção nessas imagens que a gente vai mostrar para você agora. Pode pôr aqui para mim, por favor? Presta atenção, gente. Esse aqui é o conhecido nas redes sociais como Saci Pererê do Crime. Isso aí foi registrado na última quinta-feira na Vila Piloto, já de madrugada, quando ele chegou junto com o comparsa desse jeito mesmo, pulando em uma perna só. E com a maior habilidade, com a maior agilidade, ele sobe no muro, presta só atenção. Ele sobe no muro de mais de 2 metros de altura para roubar uma lâmpada e um equipamento de segurança. Nesse caso, foi uma câmera de segurança, uma câmera de monitoramento. Olha a rapidez com que o rapaz aí, chamado como Saci Pererê do Crime, sobe no muro, retira a lâmpada e vai embora. E o comparsa dele é o Curupira, porque é com estilingue que ele usa ali, o comparsa dele usa um estilingue para tentar quebrar a câmera de segurança ou a lâmpada para ficar mais escuro, para eles poderem agirem aí de forma tranquila. Vocês entenderam como que é o modus operandi da dupla? Chega primeiro o Curupira, armado de um estilingue, tenta quebrar... Consegue voltar no começo, meu diretor? Na hora que chega o Curupira, porque é a dupla, é o Curupira, olha aí, ó. O Curupira vem com o estilingue tentando quebrar ali a lâmpada para ficar escuro, ele erra. Aí entra em ação o Saci Pererê, como está sendo chamado nas redes sociais. Com a maior habilidade, uma habilidade incrível, impressionante, por sinal, poderia usar isso para o bem, né? Mas não, preferiu usar isso para o crime. Ele vai subir no muro, mas olha a habilidade, olha a rapidez com que ele sobe no muro ali. Um muro com mais de 2 metros de altura. E aí ele já vem aqui para o lado onde tem a lâmpada. A primeira coisa que ele faz é arrancar a lâmpada, ou seja, para deixar escuro, e leva a lâmpada embora também. E na sequência, ele arranca uma câmera de monitoramento, a câmera de segurança dessa casa lá na Vila Piloto. Essa imagem foi registrada na última quinta-feira, só que ela foi divulgada agora no início da semana. E foi graças à divulgação dessas imagens que a polícia conseguiu identificar, localizar e, ao que tudo indica, também prender o tal do Saci Pererê do Crime. Quem vai atualizar as informações para a gente é a minha querida Dai Oliveira, que já vem chegando ao vivo. Dai, quais as informações que você tem, então, para atualizar o nosso telespectador em relação a esse criminoso? E junto também o comparsa dele, não sei se o comparsa dele também foi identificado. O que você tem de informação para a gente? Olá, Rude, bom dia a toda a audiência do TVC agora. Olha, Rude, o Cleomar, conhecido como Saci ou como Carrapicho, ele já tem pelo menos 30 passagens pela polícia. Isso é informação da Delegacia de Investigações Gerais, a DIG, aqui de Três Lagoas. Então não é de hoje, ele já é um conhecido da polícia e diz que, segundo as informações que nós temos, que ele comete delitos, pequenos delitos, desde que era menor de idade. Hoje, com 26 anos, né, agora está sendo investigado por pelo menos 3 furtos recentes. Nós vimos no vídeo lá no Vila Alegre ele tentando furtando, né, cometendo depredação também a uma das casas lá, porque essa câmera de segurança monitorava, pegava justamente o ponto da esquina onde, segundo informações do boletim de ocorrência, ele fazia uso e comercialização de drogas. Então, agora ele foi identificado atrás de mim, aqui era o ponto que ele costumava lá na avenida, na Ranulfo Marques Leal, bem ao lado da van, era o ponto que ele costumava ficar para pedir dinheiro. Enquanto nossa equipe de reportagem chegou aqui, temos a informação também de uma pessoa que faz a limpeza deste local, que é um posto de combustível desativado, um dos galpões aqui de roupas e calçados, que o Cleomar, ou Saci, como é mais conhecido, recebia muitas doações de roupas da população treslagoense. E um dos pontos aqui estava cheio dessas roupas que ele mesmo jogava fora, e até mesmo os calçados todos empilhados. E todo o dinheiro que ele recebia, segundo informações que nós temos, ele fazia a compra para o uso de drogas. Rude, ele tem passagem pela polícia de até mesmo tentativa de homicídio, violência doméstica, perturbação
do Sossego. Bom, agora a polícia está investigando estes últimos três furtos, que inclusive quando ele foi pego aqui na avenida, ele confessou ter cometido estes furtos. E agora a polícia faz todas as investigações para saber se há outros pequenos delitos cometidos pelo Saci, ou Carrapicho, né, também como é conhecido, para saber aí qual vai ser a pena que ele pode pegar. Ele pode pegar até 8 anos de reclusão. Inclusive, a polícia deixa aqui à disposição da população telefones para, se caso neste período aí de investigação as pessoas virem o Cleomar fazendo outros delitos, né, furtos, a população pode fazer a denúncia, Rude. Ó, a polícia deixa aqui e esclarece que quem fizer denúncia, não é divulgado o nome, essa denúncia é anônima, então é seguro para o denunciante. 3919-2800 ou 3929-1173, porque a informação que nós temos é que até o momento ele responde em liberdade. Volto com você aí no estúdio, Rude. Dai, obrigado pelas suas informações, viu? Informações completas, então. Só repete para mim o nome do rapaz aí, né? Porque ele ficou conhecido nas redes sociais como Saci Pererê do Crime, mas ele tem, a gente tem a identificação, nome completo, a ficha corrida dele que nós temos também. E detalhe, né, Dai? Aquela perna lá que ele perdeu foi justamente por estar no mundo do crime, né? Bem lembrado, Rude, exatamente. A perna que ele perdeu há um tempo atrás num confronto com a polícia. Ele foi pego cometendo um crime, a polícia chegou para detê-lo e ele avançou com uma faca e perdeu a perna justamente neste momento quando os militares precisou conter o Cleomar e atirou nele. Então foi desta forma que ele perdeu a sua perna. Tenho certeza que muita gente aqui de Três Lagoas, muitas pessoas não sabiam, né, achavam que ele já tinha nascido com a deficiência ou que tinha sido perdida uma das pernas em um acidente, mas não foi, já foi justamente num confronto com a polícia. Mesmo diante destas situações, o Cleomar estava solto e agora está solto mais uma vez, respondendo em liberdade até que se defina todas as investigações para tomar as medidas cabíveis. Volto com você. Valeu, Dai, obrigado aí pela sua participação, pelas informações. Então, enche a tela com as imagens, porque agora nós temos a identificação, não vamos mais chamá-lo de Saci Pererê do Crime, porque nós temos o nome. É Cleomar, meu povo. Cleomar, chama-se Cleomar. Esse rapaz aqui que você vê agora na imagem, pulando dessa forma em uma perna só, porque é o seguinte, Cleomar já tem um histórico extenso junto à polícia, ou seja, já tem uma vida pregressa, uma vida no crime já de bastante tempo. E descobrimos também, puxando a capivara do tal do Cleomar, que a perna ele perdeu justamente em um confronto com a polícia militar. Quando ele foi detido, preso, reagiu aí a investida dos policiais, acabou sendo atingido e aí acabou perdendo uma das pernas. Ele é bastante conhecido porque aquele cruzamento aí onde ele foi preso, esse é o momento em que os policiais civis chegam ali no cruzamento, né, na Ranulfo Marques Leal, em frente à loja da Van, dá a voz de prisão, ele ainda retruca, fala uma coisa ou outra ali, mas aí a casinha dele já tinha caído e graças ao vídeo, obviamente, ficou até fácil para os policiais identificá-lo, né, com aquelas imagens que foram divulgadas nas redes sociais, né, as características eram, não vou dizer únicas, mas eram peculiares.